Começa o novo mês e começam também as ofertas da nova Globo Renault do bairro Glória. Não dá para perder. Novembro é o mês para você levar para a sua garagem o seu Renault Zero quilômetro, Porque neste mês as ofertas estão incríveis, Nísio. Bom dia. Bom dia, Fábio. Isso mesmo. Começou novembro, a sua oportunidade de trocar de carro. Me procure meu nome é Nísio e estou aqui para facilitar tudo para você. Antes de você fechar o um negócio, vem até a loja, faça a sua proposta, me procure. Vou fazer tudo para você sair com um carro zero. Pensou Renault aqui em Joinville? Pensou a nova Globo Renault aqui no Glória? Vem já para cá então. Vem pra Nova Globo Renault do bairro Glória Afinal de contas, as melhores ofertas estão aqui Olha só a primeira oferta Sandeiro Authentic 1.0 completo A partir de mil 40.990 e 40.990 Na Nova Globo Renault do bairro Glória O seu seminovo na troca Recebe a melhor avaliação do mercado Olha mais esta outra super oferta Renault Logan Authentic Este 1.0 é completo A partir de 42.990 R$ 40... 2.990. E para fechar as ofertas da linha 0 quilômetro, Renault Captur Zen completa a partir de 80.450. 80.450. Mas na nova Globo Renault do bairro Glória, além da linha 0 quilômetro, tem também os seminovos. Olha esta outra oferta. Grande Siena completo. Este é 2015. Câmbio automático com apenas mil quilômetros rodados. Tá impecável por 39.500. Apenas 30. 39 mil Agora, para fechar as ofertas, nós preparamos este Siena EL. É completaço o ano dele 2015, com apenas 39 mil quilômetros rodados por 29.500. Apenas 29.500. Então comece o mês de novembro com um novo carro na sua garagem. E o novo carro está aqui na Nova Globo Renault, do bairro Glorianísio. Com certeza, Fábio. Aguardo você essa semana. Vem para cá, tenho taxa zero, a partir de 0% ao mês. Não perde tempo, vem já para cá, para nova Globo o Renault do Glória. Estou te aguardando, vem já! Quer fazer um grande negócio e quer levar o Renault zero quilômetro? Então vem para cá!